Boa tarde, quase boa noite. Sejam bem-vindos a mais esse Energia em Foco da FGV Energia. É um prazer receber vocês aqui nessa sexta-feira à noite, né? Nessa sexta-feira de pandemia, onde tudo se mistura, a gente não sabe o que é dia de semana, o que é final de semana. Então, sexta-feira à noite, vamos trabalhar, né? E vamos falar de regulação. Por que não, sexta-feira à noite, a gente discutir regulação, não é mesmo? E eu tenho a fortuna, a felicidade de trazer aqui hoje o lançamento do Projeto Caro, do qual a FGV Energia faz parte. Projeto Caro, que é o campo adequadamente regulado. E eu tenho aqui três panelistas muito especiais hoje: o Anabal Santos Júnior, secretário executivo da ABIPIP, a Kelly Angelim, da EnergyCy, e a Kélvia Albuquerque, diretora da Secretaria Executiva do Ministério da Economia. O nosso objetivo hoje é falar de simplificação e proporcionalidade nas operações onshore. Queria agradecer, no nome da FGV Energia, no nome do meu diretor, Carlos Quintela, o aceite de vocês e a gentileza de estarem aqui com a gente nessa sexta-feira à noite e a todos que nos assistem também. A nossa dinâmica hoje é simples, né? É mais simples ainda do que todos os webinários que a gente tem feito. Vamos apresentar o projeto. Na verdade, a Kélvia vai falar para a gente sobre simplificação regulatória, sobre análise regulatória. E depois o Anabal e a Kelly vão falar sobre o projeto e sobre o concurso. E a gente abre perguntas para a audiência. Tende a ser mais rápido do que os webinários normais que a gente tem feito. Eu, novamente, não posso deixar de agradecer a todos que nos assistem nessa sexta-feira à noite e também aos mantenedores da FGV Energia. A Century, Cepel, Eletronuclear, Enel, Equinor, Furnas, Ipiranga, Itaipu e a PetroRio. É importante frisar que todas as opiniões minhas e dos nossos panelistas aqui não representam opiniões da FGV Energia e opiniões nossas e que estamos aqui por nossa livre vontade e exposição das nossas imagens por conseguinte. Gostaria que essa noite todos tivessem em mente que estamos comunicando com a sociedade. Eu gosto sempre de reforçar isso em todas as minhas falas, né? O nosso objetivo é comunicar para a sociedade o que é essa iniciativa de propor uma nova regulação para as operações onshore, uma regulação proporcional, uma regulação simplificada. Hoje, mais do que nunca, a gente sabe que a adoção de novas práticas regulatórias podem proporcionar um ambiente competitivo que estabeleçam condições equânimes para a entrada de novos players que tragam riqueza, benefícios, desenvolvimento socioeconômico e atraiam atividade, em especial para os campos onshore, em especial para aqueles do interior do nosso país, que é isso que a gente apregoa e busca tanto. Não é só a FGV Energia que faz parte, né, do Projeto Caro, na verdade ele é uma congregação de entidades capitaneadas pelo Anabal, que está aqui com a gente hoje. A ideia é do Anabal, isso nasceu do Anabal, né? A gente não pode deixar de dar os créditos a quem tem crédito, é uma ideia do Anabal, e todos nós fomos junto com ele. Então, a ABIPIP capitaneia essa iniciativa, junto com a ONIP, Organização Nacional da Indústria do Petróleo, a FGV Energia, claro, não podia deixar de fazer parte dessa iniciativa incrível. O Instituto de Energia e Ambiente da USP, o SEMAI Cimatec, o PRH27 da ANP, a plataforma EnergyCy, Até o Último Barril, e a Seção Bahia Sergipe da Sociedade de Engenheiros de Petróleo, da SPE, e temos o apoio da ANP, né? Até o diretor Castilho já mencionou o projeto Caro na sua fala em um webinar essa semana. A diretora Heloísa também, Heloísa Esteves, da EPE, mencionou também o projeto Caro numa fala dela na USP ontem ou anteontem. Agradeço muito em nome aqui dos dirigentes do projeto Caro, né, Anabal? Faço os agradecimentos tanto ao diretor Castilho quanto à Heloísa Esteves.
Nós compomos o comitê diretivo, mas nós somos apenas catalisadores, né, dessa contribuição que queremos dar à sociedade, né? Sempre, sempre nesse esteio de contribuir e fazer parte, e o que a gente deixa de legado para a sociedade. Eu gosto muito de dizer que nosso papel é manter pressão na linha, né? Manter pressão na linha, mas o diabo mora nos detalhes. E o que a gente deixa de detalhe, o que a gente deixa de legado? E o CARO, o campo adequadamente regulado, e essa regulação que a gente tem a propor e a oferecer para a sociedade brasileira é um legado que a gente tem de não só ficar reclamando, não é, Anabal? De não só ficar mantendo pressão na linha, mas sim de oferecer alguma coisa concreta dentro do esteio do programa REACT, do qual o Anabal e eu fazemos parte. Ao longo dessa caminhada que a gente está apenas iniciando, outros atores importantes vão dar a sua contribuição, né? Os nossos caríssimos, que são outras personalidades da indústria que vão contribuir junto com a gente. Tem outros professores da FGV que fazem parte, tem outras entidades, outras pessoas importantes da indústria que vão contribuir junto com os alunos ou os jovens profissionais que vão se inscrever para fazerem parte desse concurso. Vocês me perdoem, tem um monte de bichinho voando aqui, porque eu tenho as minhas luzes e está um calor danado aqui no Rio, então tem um monte de bichinho voando aqui na minha mesa. A nossa dinâmica hoje, eu vou passar para a Kelvia, nossa convidada especial, né, com quem eu já tive o prazer de dividir algumas apresentações na ANP para discutir análise de impacto regulatório. A Kelvia vai brindar a gente com conhecimento sobre qualidade, simplificação e proporcionalidade regulatória, que é muito importante para quem vai tratar, para quem vai estudar uma regulação nova, né, para quem vai propor, para quem vai colocar na mesa uma regulação nova. Depois eu vou passar a palavra para o Anabal, que vai falar sobre o projeto exatamente. E no final, a parte mais importante, a Kelly vai dizer qual é o prêmio, o que que você tem que fazer, aonde você tem que se inscrever para participar do projeto CARO. Então, eu agradeço novamente a participação de todos e eu passo a palavra para a Kelvia. Kelvia, por favor. Boa noite, pessoal. Muito obrigada, em primeiro lugar, Fernanda, pelo convite. E que bom saber que a ideia foi sua, Anabal, porque eu achei a ideia sensacional. Achei muito bacana mesmo, porque a gente precisa fazer parte da solução, né? Não basta só apontar o problema. Então, achei muito interessante. E falar de qualidade regulatória não importa. Pode ser sexta-feira, 18 horas, pode ser cedinho. A gente sempre gosta de falar, porque qualidade regulatória é importante justamente para isso, pessoal, para a gente ter mais emprego, mais renda, melhoria do ambiente de negócios. E parece que é isso que a gente anda buscando há algum tempo, né? Então, acho que é uma ideia sensacional. Vou usar aqui uma apresentação curtinha, didática, porque é um tema que a gente tem tratado muito no governo federal, né? E estou já também ansiosa para ouvir a Kelly depois sobre como é que vão ser os detalhes do prêmio. Então, vou aqui pedir licença para compartilhar a tela com vocês, tá bom? Só um segundo. Vamos lá, então. Vocês estão enxergando? Ótimo. Estão vendo a tela, né, pessoal? Sim? Eu estou vendo. Ótimo. Então tá. Então, eu já até coloquei o que eu falei no título da apresentação, né? Que é por que qualidade regulatória é importante. Importante para a melhoria do ambiente de negócios, para atração do investimento, para a gente garantir mais emprego e mais renda. Então, espera aí. Pronto. Então, eu gosto de começar apresentações de regulação com essa frase aí, que na verdade ela busca dizer para a gente o seguinte: a gente vive num mundo que a gente muitas vezes só olha o lado do que tem custo no orçamento, né, das despesas públicas. E discutir regulação é tão importante quanto discutir o orçamento. Isso é algo que em outros países é muito claro. No Brasil, recentemente, a gente tem conseguido que esse tipo de discussão seja de fato parte da política econômica, né? A política regulatória e política de concorrência, diga-se de passagem também, não eram vistos com tanta clareza como partes da política econômica, né? E é fundamental, porque se por um lado o gasto público, eu estou ali gastando o dinheiro da população, do contribuinte, quando eu falo em regulação, eu estou impondo o custo para alguém, para o setor privado ou para o cidadão. Então a gente tem que tomar muito cuidado, porque, infelizmente, regulação de qualidade lá não cai do céu como maná.
ela precisa ser construída adequadamente, né? E aí também outro ponto que eu gosto de explorar é que regulação é um conceito amplo, né? Regulação não é feito apenas em agências reguladoras, como muitas vezes a gente gosta de pensar, né? Na administração pública, somos todos, ou quase todos, reguladores, né? Se a gente, de alguma maneira, estabelece regra para o comportamento do setor privado ou do cidadão, nós somos reguladores. E todo regulador tem que utilizar boas práticas regulatórias, não só as agências, né? Nós todos na administração direta também, e no nível infranacional também, né? Então, por que que a regulação é importante? Ela é a forma contemporânea de atuação do Estado, né? A gente vem observando um crescimento expressivo dos sistemas regulatórios recentemente. Só que a regulação, ela pode acabar sendo um obstáculo aos objetivos de bem-estar social e econômico para os quais ela foi desenhada, porque ela pode ser excessiva, ela pode acabar impedindo ou desestimulando a inovação e pode criar barreiras desnecessárias ao comércio, à concorrência, ao investimento e à eficiência econômica. É por isso que a gente tem que tomar cuidado com os atributos na hora de elaborar uma regulação, né? Então, só para a gente ter ideia, olha a quantidade do nosso estoque regulatório no Brasil, né? Desde a promulgação da Constituição, foram 5,8 milhões de normas no Brasil, né? Então, daí a gente já tira, de uma maneira mais objetiva, como é difícil fazer negócio aqui no país. Imagine você entrar no país para investir em qualquer lugar. São 5,8 milhões de normas, federal, 166 mil. Olha o nível estadual, olha o nível municipal, né? Então, somos todos responsáveis, gente, por ter uma regulação de qualidade, né? E aí a gente vai comentar agora na frente, olha o resultado disso. Então, 5,8 milhões de normas. Esse indicador que eu estou mostrando aí para vocês é um indicador de peso da regulação estatal do fórum do indicador de competitividade global do Fórum Econômico. A gente está em último lugar. E a gente, invariavelmente, está em último ou penúltimo. Então, a gente precisa entender que a gente tem um problema e a gente precisa tentar solucionar esse problema, né? Então, esse indicador está nas salas de reunião lá do Ministério da Economia, da Secretaria Executiva, para que a gente não esqueça onde a gente está e para que a gente persiga um patamar melhor. E aí eu trouxe aqui para vocês um conjunto de princípios para qualidade e desempenho regulatório que foram elaborados pela OCDE, né, que é uma organização pioneira nesses temas de qualidade regulatória, e ajudam a gente a perceber, né, por onde que a gente tem que caminhar na hora da gente elaborar a regulação, né? Um pouquinho mais na frente eu vou dizer que não importa só a fase de elaboração, não. Importa o ciclo regulatório inteiro. Mas na hora que a gente está elaborando a regulação, a gente precisa tomar cuidado com isso que está aqui. Então, de uma maneira simples, avaliar o impacto da regulação e revisar sistematicamente. Porque com o mundo mudando do jeito que a gente vive, uma regulação boa hoje não é uma regulação boa daqui a 5 anos, eventualmente. Isso tem que ser um processo contínuo. Garantir que a regulação e as suas instituições sejam transparentes, né, que utilizem processos regulatórios transparentes, fáceis, inteligíveis para o restante da população. Revisar e fortalecer, onde necessário, a aplicação da política de concorrência. A melhor regulação é a concorrência. Quando não dá para usar concorrência, a gente regula, mas regula de uma maneira que seja proporcional, tranquila e fácil de entender, né? Estabelecer regulação econômica nos setores onde não é viável ter concorrência, né? E a gente precisa ter muita cautela na hora de fazer isso, né? Mais regulação não pode ser a única alternativa que os nossos reguladores dispõem na hora de resolver um problema, né? Existe um cardápio amplo e variado de respostas que podem ser utilizadas, e não apenas criar mais regulação, né? A gente pode utilizar uma série de outros mecanismos não normativos, pode utilizar campanhas educacionais, pode utilizar, ou pode não regular, que é uma hipótese que a gente tem que considerar sempre. Eu vou falar um pouquinho disso na análise de impacto regulatório, né? Então, precisamos sempre eliminar barreiras regulatórias desnecessárias ao comércio e ao investimento, identificar interfaces com outros objetivos de política pública. Esse aqui são princípios da OCDE. Agora, no próximo slide, eu fiz uma simplificação, né, aqui para a gente, né? Então, o nosso concurso é vamos elaborar uma nova regulação. Quais os atributos de uma regulação de qualidade? Que é um pouco,
sistematizando o que a OCDE já fala com outros que também falam de uma maneira mais objetiva ali para o nosso dia a dia. Quais são os atributos da regulação de qualidade? Bom, primeiro, previsibilidade, né? A gente tem que saber com alguma antecedência os temas que vão ser regulados, né? De alguma maneira, o projeto ele está fazendo isso, ele está avisando com antecedência, olha, a gente gostaria de tratar de determinados temas regulatórios. Vamos todos, então, todos nós sabemos que esses temas serão tratados, a gente se planeja com antecedência. Proporcionalidade é fundamental. Regulação tem que ser utilizada quando necessário, no limite do necessário e não mais que o necessário, né? E quando a gente adota a regulação, a gente tem que usar de uma maneira proporcional. A gente não pode usar o tiro de canhão para matar a formiguinha, né? É, matar a formiguinha, na hora de matar a formiguinha, a gente pode estar matando outros atores do mercado. Então, a proporcionalidade é uma característica importante. A consistência da regulação que a gente está propondo, né? E aí, a análise de impacto regulatório, que vem sendo muito falada nas últimas semanas, porque editamos aqui no governo federal um decreto recente sobre isso, o decreto 10.411, é uma ferramenta muito importante para ser o fio condutor do processo regulatório de qualidade, né? Ou seja, antes de criar uma nova regulação, vamos pensar nas alternativas para a gente resolver o problema que está sendo proposto? Então, o objetivo da análise de impacto regulatório é esse. Pense um pouco mais antes de criar uma nova regulação, né? Só que no meio tempo, eu comentei que a gente tem um estoque regulatório gigantesco. A gente tem que estar sempre olhando esse estoque. A gente tem que fazer também a gestão do estoque regulatório. No governo federal, editamos um decreto ano passado que ficou conhecido como decreto do revisaço, que é olhar o nosso acervo para trás e verificar o que, que pode ser revogado expressamente, o que, que pode ser consolidado, o que, que pode ser simplificado para o entendimento do cidadão e, de quem quer investir no país, né? Além disso, a gente ainda tem uma outra ferramenta, que é a avaliação de resultado regulatório. É a avaliação de mérito ex post. Então, editamos uma regulação hoje. Ela para sempre vai ser boa? Não, o mundo vai mudar. Então, a gente precisa avaliar, anos depois, tempos depois, se aquela regulação continua valendo a pena, continua fazendo sentido ou se precisa ser modificada. Esse ciclo tem que ser sistemático. Só que no Brasil a gente dá muita ênfase na parte de elaboração. Então, a gente precisa dar conta dessas outras etapas do ciclo. Transparência, gente, é fundamental, né, para o debate regulatório. Transparência de objetivos, transparência de informações, audiências públicas e participação social, que já é o próximo item, é fundamental para a gente mitigar as assimetrias de informação das quais a gente se queixa. Se não temos todas as informações, que tal nós perguntarmos para quem pode tê-las? Né? Então, é fundamental a gente ter essa prática de consultar os interessados de maneira ampla sobre aquilo que pretendemos fazer. Né? E, por fim, prestação de contas, que aqui, de uma maneira geral, eu vou dar o exemplo um pouco da comunicação que nós temos feito sobre o decreto de análise de impacto regulatório. Está muito claro na nossa cabeça porque editamos o decreto, mas é obrigação nossa explicar para a sociedade e falar 500 vezes, sempre que for necessário, por que estamos fazendo isso. É uma obrigação, não é um favor do regulador. Isso faz parte do papel do regulador. Está sempre pronto a explicar por que determinadas decisões são tomadas e por que coisas estão sendo feitas de uma maneira e não de outra. Então, parece simples, é bonito no slide, mas na prática a gente sabe que é bastante difícil, né? Mas são características fundamentais para boa regulação, né? E aí, né, o mundo inteiro, isso aqui é um slide dos programas de melhoria regulatória da OCDE, por conta de a regulação ser muito importante, mas ter associados a ela riscos e custos, os países começaram a fazer movimentos de melhoria da qualidade da regulação. Né? Para quê? Né? São mecanismos de transparência e supervisão contínua sobre o processo regulatório, né? Para que a gente possa mitigar e entender melhor quais são os custos da regulação e seus riscos. Né? Então, quando a gente fala de qualidade regulatória, a gente está falando de medidas que buscam ampliar a qualidade da regulação, melhoram o seu desempenho ou seu custo-efetividade ou a qualidade legal, né? Tanto da regulação quanto das formalidades burocráticas associadas. É isso que é qualidade regulatória, né?
E aí tem diversos nomes. Tem quem chame boas práticas regulatórias, ferramentas para qualidade. Tem quem chame better regulation, smart regulation. Enfim, o nome varia, mas a agenda é a mesma. É uma agenda que a gente, no Brasil, persegue de uma maneira, vamos dizer assim, meio cambaleante há muitos anos, mas que a gente agora tem conseguido dar saltos um pouco mais sistemáticos e um pouco mais significativos, né? Como esses que eu já mencionei. Então, aqui é um ponto para a gente se atentar, né? A regulação ela tem um ciclo, né? O ciclo regulatório ele é composto das fases de elaboração, aplicação, monitoramento e avaliação. E sabe o que acontece aqui no Brasil normalmente? A gente cuida só da elaboração. Eu estou olhando um ato normativo lá na Secretaria Executiva do Ministério da Economia, na hora que ele foi editado, eu vou seguir para o próximo. Né? E assim por diante. Os reguladores normalmente agem assim. Só que, na verdade, a gente tem que tomar conta. A regulação é como se fosse um filho. Uma vez que ele nasceu, você toma conta dele o resto da vida. Né? Então, tem que elaborar a regulação? Ótimo. A IR ex ante é o decreto que nós já editamos. Mas na hora que eu editei o decreto de AIR ex ante, eu tenho que pensar como é que eu vou monitorar essa regulação, né? Como é que eu vou aplicá-la, né? Então, a gente, ao longo do ciclo, a gente tem diversas ferramentas que a gente tem que estar sempre utilizando, né? Então, aqui eu citei aqui um pouco o ciclo e os decretos que recentemente editamos, né? Análise de impacto regulatório, esse que eu comentei, o 10.411, gestão do estoque, o decreto do Revisaço, 10.139, de 2019, transparência e participação social e avaliação do resultado regulatório, eles também são endereçados pelo decreto de AIR. Então, no nível infranacional, a gente pode utilizar, o modelo federal está posto, a gente precisa avançar com essa agenda para o nível infranacional. Mas são pontos muito importantes, né? E aqui eu vou fazer aqui a propaganda institucional da análise de impacto regulatório, né? Que é o que tem sido mais falado ultimamente, e por que ele é o fio condutor do processo de qualidade na regulação. Primeiro, porque eles nos faz pensar, a gente parte de uma baseline de que regular apenas quando necessário e no limite do necessário, né? A pressuposição não é regular mais, é regular apenas se necessário, né? Alternativas não normativas têm que ser consideradas, não é só mais regulação e mais norma, né? Não regular pode ser uma opção, né? E a análise de impacto regulatório, pessoal, é uma ferramenta de boa prática, reconhecida internacionalmente, tanto pela OCDE quanto por outros organismos. E ela não tem, se a gente for olhar, não tem nada assim de grandemente sofisticado. Deveria ser o básico que quando a gente faz, né? Quando a gente está colocando o ônus no setor privado ou para a vida do cidadão. Como ela busca olhar evidências em vez de ficar decidindo sem muitas informações, internacionalmente se diz que ele é um processo sistemático de análise baseado em evidências e que incentiva decisões públicas baseadas em evidência. Então, menos achismo e mais evidência. Eu vou partir de um problema, qual o problema que eu quero resolver, vou entender quais são as possíveis alternativas, vou burilar as alternativas, vou dizer qual o meu objetivo, e aí eu vou escolher uma delas, com base nos objetivos. Porque se você for olhar, muitas das normas que foram editadas no Brasil, a gente não conhece os objetivos. Então, depois a gente não tem como avaliar, né? Então, coisas importantes para a gente reter. O que importa na análise regulatório, na análise de impacto, não é nem o resultado numérico se a gente usar um método quantitativo. É o processo de reflexão. É pensar antes de fazer. Então, para aqueles que pretendem participar do concurso, gastar um tempo na definição do problema, entendendo o que que a gente busca resolver. Não é simplesmente sentar e escrever mais uma norma, né? Essa é uma habilidade que nós, servidores públicos, temos. Eu faço isso com uma rapidez que é absurda. Mas quando eu faço isso, eu coloco o meu viés. Eu tenho que parar para entender qual é o problema e onde que eu quero chegar, né? Então, ponto importante, não pode ser apenas um requisito burocrático que a gente faz no final. Ela tem que ser o fio condutor. Se a gente deixa para fazer no final, aí ela vira outra coisa, vira apenas custo regulatório adicional. E não é isso que a gente quer, né? Então, é muito importante que isso seja feito. Eu espero que, em algum tempo, o nível infranacional possa também se beneficiar aqui da análise de impacto regulatório. Né? Assim, de maneira bem rápida, eu vou só mencionar aqui, então, quando que esse decreto produz efeitos, né? A grande vantagem dele é que
até algum tempo atrás, esse tipo de assunto era tratado apenas no que se refere a agências reguladoras, né? A administração direta estava sempre mais alijada desse tipo de discussão, embora tenhamos reguladores de peso na administração direta e muitos no Ministério da Economia, né? Receita Federal, um regulador de peso. A partir do ano que vem, vai elaborar análise de impacto regulatório. Então, esse é um ganho histórico para a política regulatória brasileira, porque a gente tinha um divisor de águas entre agências e administração direta, né? Então, agora, a partir do ano que vem, a partir de abril, né, a gente tem duas ondas de produção de efeitos. Então, a partir de abril, Ministério da Economia, agências reguladoras e Inmetro. A partir de outubro, os demais órgãos e entidades da administração pública federal terão que elaborar análise de impacto regulatório antes de editar atos normativos de interesse geral, se o ato for infralegal. Né? Então, é um ganho muito importante para o Brasil e para a qualidade da regulação. Vamos errar menos, continuaremos errando, mas vamos errar muito menos. Gente, para as palavras iniciais, era isso que eu tinha para falar, né? Para aqueles que vão fazer o concurso. Não se apressem em escrever o normativo, entendam o problema, busquem as alternativas. É assim que a gente vai ter regulação de qualidade no Brasil. No futuro, a gente tem que ter menos regulação, menos normas e regulação mais efetiva, que eu entendo que é justamente o objetivo desse projeto, né? Redesenhar a regulação do onshore para que a gente tenha marcos, de fato, mais fáceis, mais simples de serem entendidos, para que a gente possa atrair investimento, emprego e renda para o Brasil. Então, muito sucesso para o projeto. Obrigada, Kelvia. Era exatamente isso que a gente queria. Adorei quando você falou que regulação não é feita só pelo regulador. Isso a gente vê isso, tá, no nosso dia a dia, né? Gostei quando você destacou a participação social e a coisa de comunicar. E a gente tem que comunicar à sociedade uma, duas vezes, 300 vezes, e tudo tem que ser explicado e reexplicado e várias vezes. E é a obrigação mesmo, né? Não é uma coisa, isso já foi dito. Não, tem que ser dito, tem que ser redito, tem que ser comunicado. Eu acho que esse é o papel do servidor e esse é o papel da gente aqui como academia também. Destaco também o que você falou, que a necessidade de se identificar interfaces com outros objetivos da política. Às vezes a gente vê que existem objetivos conflitantes e que acabam se esbarrando em algum aspecto e que as coisas ficam travadas e que não andam, né? E vejo exatamente isso quando você pega a regulação offshore sendo aplicada no onshore e o problema que isso causa. Kelvia, mais uma vez, muito obrigada. E eu passo a palavra, então, agora para o Anabal. Obrigado, Fernanda. Doutora Kelvia, muito obrigado pela sua aula que a senhora deu. Eu fico muito feliz porque eu meio que, não diria por acaso, mas o projeto CARO está completamente em aderência à visão que a senhora colocou. E muito feliz mesmo. Muito obrigado por essa aula, vamos chamar assim, pré-inaugural, né? Porque eu acho que vai ser um bom estímulo para os nossos caros que vão se inscrever e vindo da senhora com a qualificação e o reconhecimento que a senhora já tem nessa militância da qualidade regulatória, sem dúvida, uma excelente moldura para esse projeto que a gente espera que seja também uma que corresponda a essa moldura. Então, meu muito obrigado, o nosso muito obrigado. Eu queria fazer alguns ajustes aí na fala da professora Fernanda, porque ela é muito generosa e é minha amiga, né? Então ela fica colocando créditos que às vezes eu nem tenho tantos assim, né? Na verdade, a ideia não foi minha, a ideia foi de uma... Eu tive um insight, vamos dizer assim, eu quero compartilhar isso com a nossa audiência. Eu tive apenas um insight que foi fruto desse pensar e desse refletir que a gente está submetido quando assiste os webinários, como aqui na FGV Energia, que são sempre coisas que a gente capta na hora e fica com outras coisas para descobrir os efeitos depois, né? Que é isso que é um bom conteúdo, né? Que provoca o cidadão e nos faz pensar. Então, numa dessas, né, eu falei dessa questão de uma certa angústia que a gente vive, né, da questão regulatória. No petróleo em si, nós estamos falando de coisas que têm 10 anos, que estão para ser revistas, para ser revisitadas. E porque a produção onshore é relativamente pequena, isso acabava sendo... Não está na linha de prioridade, que é, de certo ponto, até compreensível.
Então, dessa coisa do reclamar, vamos dizer assim, do criticar, foi que deu um insight, falou assim, a gente tem que fazer alguma coisa também, né? Não podemos ficar só reclamando, porque senão vai passar a vida inteira. Eu já passei 10 anos reclamando, vou passar mais 10 e talvez não aconteça nada, né? Então, foi a partir disso, desse insight, que essas entidades generosamente foram se aproximando e nós fomos constituindo esse comitê executivo, que a professora Fernanda já falou, e que, de certa forma, modulou até o meu próprio pensar, né, da questão regulatória. Porque as coisas são óbvias, mas a gente não enxerga, né? Regular é fazer ajustes, né? É modular, é equilibrar, né? E entre tem sempre, você está sempre fazendo opções, né? E o regular, e pelo que eu aprendi aqui hoje na aula da senhora, é justamente isso, fazer uma ponderação entre o que é o interesse público e o privado, para que isso seja uma conta de ganha-ganha, a famosa conta desejada de todos nós. Então, eu queria fazer só esse reparo, porque, na verdade, não é um crédito. Seria injusto eu validar esse crédito, que não é um crédito devido nessa dimensão que foi colocada. Não quero ser hipócrita, acho que fico muito feliz de ter tido esse insight, mas que o insight foi construído por vários webinários, inclusive daqui na FEV Energia. Então, feito esse pequeno ajuste aí, né, essa pequena regulação aí do crédito, eu acho que também eu queria compartilhar aqui com a nossa audiência. É que o projeto CARO tem várias contribuições além do simplificar, né? Que a gente foi descobrindo os efeitos secundários, mas importantes também do projeto CARO, porque tem que ter um objetivo, tem que ter um foco. Qual é o nosso foco? Revisitar a regulação e propor ajustes. Nós não somos órgãos reguladores, nem podemos ser, e tem que deixar isso bem claro. A nossa missão aqui é uma missão cívica republicana. Com ética intelectual, e já fazendo uma homenagem que eu gosto sempre de fazer ao Zé Fernando Freitas, da ANP, que ele tinha essa modular da discussão. A discussão tem que ser republicana e com ética intelectual. Então, a partir disso aí, o projeto CARO foi se constituindo e nós fomos percebendo situações secundárias, como eu falei, rebatimento secundário, mas importante. Então, eu gostaria de fazer um recorte nisso. E dizer o seguinte: nós estamos nessa parceria, nessa composição desse comitê. Vai se perceber que tem jovens lá, só tem jovens lá, mas jovens de mais tempo e jovens de menos tempo, como eu gosto de falar. E nós estamos querendo fazer uma junção e ter o melhor dos dois mundos, né? Ter a energia e o pensar digital do jovem a menos tempo e ter a maturidade e a experiência do jovem a mais tempo. Então, isso é um mix ideal para que se possa trabalhar e se ter os melhores resultados. E como a senhora bem disse, nós vamos fazer uma revisitação ao arcabouço regulatório, fazendo esse exercício, né? E no comitê, alguém lembrou da questão de nós já incluímos a análise de impacto regulatório dentro das propostas, que como um item obrigatório da apresentação da proposta, para que também já estejamos em linha com a legislação e pudéssemos, digamos assim, levar essa proposta mais bem concebida possível para ser analisada pelo órgão regulador. E, obviamente, ele tem a prerrogativa de acatar, em parte, o que ele achar que for adequado, e a gente estaria, digamos assim, acelerando um processo, né, de pesquisa. E nesse desafio cívico que a academia tão bem acolheu, e nós temos várias academias que estão, vários nomes consagrados da academia que estão contribuindo nisso, além de um suporte dos nossos caríssimos, né? Porque se nós queremos ser inovadores e simplificadores, nós temos que, até nos nossos nomes, nas nossas denominações, temos que inovar, né? Então, em vez de chamar mentores, que seria muito mais fácil e mais domínio de todos, nós assumimos o ônus de inovar e chamar de caríssimos, porque nós temos que explicar que os caríssimos são os mentores, né? Mas é o custo da inovação que tem que ter, às vezes, bancado também. Mas, enfim, eu não quero me alongar aqui muito, porque eu acho que, como bem a professora Fernanda falou, Kelly tem uma dessas jovens há menos tempo, como por óbvio, né? Ela já tem um pensar digital e já tem uma energia. Ela fez uma apresentação que eu acho que vai ser muito útil para que os nossos seguidores compreendam o mecanismo do projeto CARO. Então, professora Fernanda, estou muito feliz hoje
numa sexta-feira, como bem disse a diretora Kélvia, sensação que eu tenho que o dia está amanhecendo hoje, sexta-feira de manhã, e a gente está aqui com muita alegria. Muito obrigado pelo espaço. Imagina, a gente que agradece. Então, a palavra agora é da Kelly, que vai trazer os detalhes que a gente precisa saber, né, Kelly? A palavra é sua. Obrigada, professora. É uma grande oportunidade estar aqui dividindo esse espaço com profissionais tão admiráveis como vocês. Quero saudar os demais colegas, né, o Anabal, que já vem trabalhando. A Kélvia, também pela brilhante apresentação sobre qualidade regulatória. E agora eu vou mostrar para vocês o que é esse concurso, né? O que é esse prêmio caro, quem pode participar e como é que vai desenvolver. Para isso, eu trouxe uma apresentação, vou mostrar agora para vocês. Então, como o Anabal até já mencionou, o CARO ele surge com a motivação de contribuir para essa flexibilização e simplificação regulatória dos campos de petróleo e gás no ambiente onshore do nosso país. Né? Então, para isso, esse projeto ele vai estar fornecendo, vai estar concedendo um prêmio para os trabalhos que apresentarem as melhores propostas a partir de soluções e ideias inovadoras, desde que sejam aplicáveis, para que esse objetivo dessa simplificação regulatória seja atingido. E esse projeto ele é constituído, como o Anabal e a Fernanda já comentaram, por entidades formadas por jovens há mais tempos e jovens há menos tempos, né, que seriam a ABPIP, a UNIP, a FGV Energia, o Instituto de Energia e Ambiente da USP, o Senai Cimatec, PRH27, a Energici, que é a entidade a qual eu faço parte, né? Essa é uma iniciativa jovem que, entre outras atribuições, ela busca conectar e desenvolver lideranças no setor energético de modo geral. Também nós temos a presença da iniciativa Até o Último Barril e da Seção Bahia Sergipe, sendo representada pelos capítulos da UFRN, a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, e a Universidade Federal de Sergipe. Além disso, o Comitê Executivo conta com a colaboração de mentores, né, que carinhosamente nós estamos chamando de caríssimos. Esses mentores caríssimos irão acompanhar e orientar os participantes ao longo do programa para estar realizando e desenvolvendo as atividades referentes a essa simplificação regulatória que vai traduzir ao final de todas as etapas na premiação pré-estabelecida. Então, serão 12 caríssimos, né, indicados aí pelo Comitê Executivo, que estarão contribuindo conosco nessa iniciativa. Então, quem é que pode participar desse prêmio? Estudantes, recém-formados, pesquisadores acadêmicos e profissionais da indústria, independente de formação, curso, idade, quaisquer pessoas interessadas em contribuir para a formulação de uma regulação adequada de campos de petróleo e gás no ambiente offshore estão convidadas a participar desse concurso. E a seleção ela se dará em etapas, né? Então, a primeira etapa corresponde à etapa de pensamento crítico. No ato da inscrição, que deve ser de maneira individual, o candidato ele vai estar preenchendo um formulário com seus dados pessoais, profissionais, e, além disso, também vai estar preenchendo duas perguntas a respeito da abrangência temática. Né? Então, a partir das respostas dessas perguntas, o comitê vai estar avaliando o modo de pensar e agir do candidato com respeito à abrangência temática proposta pelo projeto, que, de um modo geral, é alcançar o objetivo dessa simplificação do arcabouço regulatório do nosso país. Os candidatos melhores avaliados na etapa anterior, os 60 primeiros, seguirão para a etapa de pré-projeto, que é a segunda fase, né? Então, nessa etapa, o candidato ele pode decidir se ele vai continuar participando individualmente ou em grupo de até 5 pessoas, podendo essas outras pessoas não terem participado da etapa anterior. Então, vai ter um prazo de até 15 dias para o candidato estar
estabelecendo se ele vai seguir individualmente ou em grupo e realizando a entrega desse pré-projeto, que deve conter toda, de até duas páginas, né, que deve conter toda a estrutura do trabalho que vai ser desenvolvido ao longo do programa. E nessa fase haverá um sorteio para determinar quais os pré-projetos serão destinados a cada carisma. Então, cada carisma ele vai ficar a cargo aí de avaliar e de estar acompanhando de 2 a 5 projetos e para estar desenvolvendo ao longo da próxima etapa, que é a etapa da execução. Então, essa etapa é justamente a colocar a mão na massa, né? É desempenhar todas as atividades e tarefas que foi estabelecida na etapa anterior do pré-projeto. Então, essa é uma etapa mais extensa, cerca de 6 meses que vai haver essa interação dos caros com seus caríssimos. E, ao final dessa etapa, os grupos ou participantes, né, deverão entregar 3 tópicos importantes, que é uma minuta da resolução, uma nota técnica com motivação, proposta de alteração ou criação e impacto regulatório. Além disso, também um relatório de aderência legal regulatória e que vai verificar a validação da proposta quanto aos aspectos legais e regulatórios já existentes. Então, seria uma espécie de parecer legal. E ao final dessa etapa, serão selecionados 12 trabalhos que seguirão para a próxima fase, que é a etapa de webinar. Então, esses 12 trabalhos selecionados, eles serão apresentados de maneira virtual, através dos canais de comunicação caro ou parceiros, e cada grupo ou participante vai estar apresentando essas propostas e, ao final dessa etapa, serão selecionados os 3 trabalhos, né, a partir de critérios avaliativos estabelecidos pelo Comitê Executivo, que estão contidos no edital do programa. E esses 6 trabalhos serão encaminhados para a fase final, né, que é a fase da banca examinadora. Essa banca ela será composta pelos chamados caríssimos notáveis. E quem são esses caríssimos notáveis? São profissionais, membros executivos da indústria de óleo e gás de alto renome e que estão em linha com o nosso projeto e vão dar o seu parecer e escolher, dentre os 6 finalistas, os 3 que receberão a premiação, né? Então, o primeiro lugar, o trabalho e corresponderá ao primeiro lugar, levará um prêmio de R$10.000, o segundo lugar um prêmio de R$5.000 e o terceiro lugar um prêmio de R$3.000. Lembrando que essa premiação ela é destinada aos trabalhos, né? Então, se o trabalho for desenvolvido de forma individual, o candidato ele recebe o prêmio sozinho. Se for dividido em grupo, em conjunto, a premiação vai destinada ao grupo. E aqui está o nosso cronograma, né? Cronograma previsto de atividades. Então, as inscrições já se iniciaram hoje e seguem até a próxima sexta-feira, de 21. Então, se você ainda não fez, já é bom começar a fazer, o prazo de inscrição é curto. A etapa dos primeiros selecionados, né, dessa etapa de pensamento crítico é no dia 4 de setembro. E aí tem um prazo para entrega dos pré-projetos, que é no dia 25 de setembro, em seguida do sorteio para realizar o casamento, né, dos caros com seus caríssimos. E aí destaco também a etapa da execução, né, que vai de outubro a março de 2021. Que é nessa etapa, de fato, que ele está desempenhando as tarefas contidas no pré-projeto. O resultado dessa etapa da execução é no dia 2 de abril, e seguida da etapa de webinar, com também o resultado. E o resultado final será feito no início de maio, né? Então, seria essa comissão executiva, seria da banca com os caríssimos, o resultado seria dado em maio, tendo a possibilidade ou não de ter um evento de entrega do prêmio, visto as nossas a situação atual, né, de pandemia e tudo mais. Então, nossa rede de contato oficial é o LinkedIn. Nós estamos no LinkedIn através do @projetocaro. Então, podem seguir. O LinkedIn contém todas as informações e também o link de inscrições para o prêmio.
E quaisquer dúvidas, sugestões, também podem estar sendo encaminhadas para o e-mail do projeto, que é o projetocaro@gmail.com. É isso, as inscrições estão abertas já. Nós estamos fornecendo o link em que consta também uma biblioteca virtual, que vai estar disponibilizando os materiais que serão úteis, né, no desenvolvimento dessas propostas, além do edital do prêmio, contendo todas as informações e de cada uma das etapas e critérios avaliativos de maneira bem mais detalhada. Para você que ainda não fez sua inscrição, volta a falar, a gente já se iniciou, né? Então, o link está disponível através do LinkedIn @projetocaro. Então, fica aí a minha sugestão de fazer parte dessa iniciativa que muito tem a agregar aí para o nosso show brasileiro. Obrigada e obrigada, professora Fernanda e demais pelo espaço. Imagina, Kelly, a gente que agradece. Gente, vocês viram, então, o projeto é sensacional, o prêmio é bom, então agora entrarem no LinkedIn do projeto Caro, não é isso, Kelly? Começarem as inscrições já estão abertas e a gente começa a receber essas inscrições, estamos ávidos para ver as pessoas e os projetos que vão se inscrever. E depois esse casamento entre os caros e os caríssimos. Era isso que a gente queria colocar e deixar aberto, né? Fazer o lançamento assim oficial do nosso projeto. Conclamo aí a todos os meus alunos, FGV, UFRJ, UDESC, todos a participarem. Vocês querem comentar mais alguma coisa? Kélvia, Anabal, mais comentários finais? Eu queria só comentar a importância do papel do setor privado e da academia nesse processo, né, gente? A gente precisa, de novo, ser parte da solução. Então, quando a gente oferece esse tipo de análise para o setor público, quando a gente burila boas alternativas, a gente está agregando um valor enorme. É assim que a gente vai para frente, é assim que a gente avança, né? Então, eu acho realmente muito bacana, né, a iniciativa. Então, parabéns. Obrigada, Kélvia. Obrigada de novo por você estar aqui com a gente sexta-feira à noite, por ter aceito o nosso convite. Anabal. Obrigado, Fernando. Só queria fazer um comentário breve. Esse é o perfeito exemplo de que podemos todos trabalhar juntos, né? Iniciativa privada, academia e o Estado, né? Essa aproximação que a gente sempre deseja e às vezes não acha mecanismo. E o projeto Caro também tem esse efeito secundário que eu falei, que é importante, porque em verdade estamos todos alinhados, né? Se vocês lembrarem, o próprio governo federal tem uma proposta de simplificação regulatória validada no programa REACT, né, que é uma decisão do Conselho Nacional de Política Energética. Então, na verdade, essa tríplice confluência de inteligência dela está posta no projeto REACT, né, porque tem uma clara determinação do governo federal, e a gente louva muito isso, de simplificar e reconhecendo essas reflexões que a diretora Kelda trouxe aqui. Então, você vê que não é só um discurso de governo, é fato concreto, existe essa determinação de melhorar a competitividade. Por outro lado, a academia respondeu prontamente a esse desafio e a iniciativa privada também. Eu queria aproveitar aqui e agradecer aos nossos patrocinadores, a PetroRecôncavo e a Eneva, que estão dando suporte para a gente, e temos espaços para outros, e estamos conversando sobre isso. Mas, enfim, como o Kelly também colocou, a gente tem a preocupação de ser célere, né? Então, quem quiser contribuir, o momento é agora, as inscrições estão abertas e nós estamos também com as mentes e corações abertos para que a gente possa, ao final, entregar um grande presente a esse país e a gente construir algo de fato significativo e que gere valor para todos nós. Mais uma vez, obrigado. E aí eu volto para a Fernanda. E essa é a primeira ideia, né, Nabal? A gente já teve outras ideias aí, né, nas nossas intervenções aí, semanais, quase que diárias, né? Quantas ideias a gente já teve, né? Então, os patrocinadores são sempre importantes, claro, porque eles ajudam a gente a deixar isso tangível, né? Para que a gente consiga escrever e trabalhar e fornecer essas ideias. Kelly, mais alguma coisa que te ocorre? Para avisar os nossos potenciais caros para se inscreverem?
Então, é justamente, eu faço o convite, né, principalmente estudantes, jovens profissionais que de fato querem contribuir com colocar em prática os conhecimentos teóricos aprendidos na universidade. E essa é uma iniciativa que consegue proporcionar isso. E além do mais, você tem um conhecimento mais amplo de tudo que realmente ocorre na indústria do petróleo e gás, né? Então, toda a parte regulatória que o profissional ou estudante que esteja em linha com isso, ele vai colocar a mão na massa nesse sentido. Então, eu faço convite para os meus colegas, tanto de universidade como de curso, para estarem participando desse prêmio e se inscrevendo. Eles vão ser acompanhados, né? A gente tem aí os caríssimos e nós do Comitê Executivo também vamos acompanhar, né? Então, gente, mais uma vez, eu agradeço a gentileza, agradeço o tempo de vocês, em nome da FGV, em nome da FGV Energia, em nome do meu diretor, Carlos Quintela, agradeço a quem estiver nos assistindo. Esse vídeo fica disponível depois para quem tiver dúvidas, né, Kelly, sobre como proceder em relação às inscrições ou ao convite. Agradeço também em nome da EPBR, nosso parceiro também sempre das divulgações, Felipe Maciel, diretor da EPBR, é sempre um ótimo parceiro dos nossos webinários. E fica aqui então o nosso boa noite, obrigada mais uma vez e boa sorte aos participantes.